Bom dia, turminha! Tudo bem com vocês? Nossa aula de hoje, de matemática, vai ser muito divertida, eu prometo. Tem uma atividade muito facinho. Mas antes, o que a gente vai fazer? Juntos vamos entrar no site do Piaget Mais Digital. E aí vai selecionar primeiro ano. Depois vai clicar em buscar. Vamos até... Até aqui, ó, formando numerais até 29, tá bom? A gente vai assistir esse vídeo que a Emília gravou uma brincadeira dela com a Marina contando até 29, tá bom? Vamos assistir? Depois vai ter uma atividade com jogos com o Massaru, tá bom? Vamos acompanhar agora a Marina e a Emília. Deixa eu aumentar o volume aqui pra vocês. Tá carregando. Tela cheia para ficar melhor, né, crianças? Feijão com arroz. Um, dois, feijão com arroz. Três, quatro, feijão no prato. Cinco, seis, feijão em inglês. Sete, oito, comer biscoito. Nove, dez, comer pastéis. Terminei! Resolvi desenhar feijões para cada um dos números que cantamos. E você, Emília, o que desenhou? Eu desenhei os cubinhos do material dourado que usamos para contar. Lembrei que cada cubinho representa uma unidade. Que caprichado seu desenho! Ficou igualzinho aos cubinhos que usamos! Vou sortear outro papel. Trinta dias tem setembro, como abril, julho e novembro. De 28 só tem um e os demais tem 31. Terminei! Nossa, eu ainda não! 28 é um número muito grande. Demora para fazer os cubinhos. Marina, existe uma forma mais rápida de demonstrar o número 28. As unidades são representadas com cubinhos. Quando temos 10 unidades, formamos a dezena, que é representada pela barra. Lembra? É verdade! Tinha me esquecido disso! No número 28, temos duas dezenas e 8 unidades. Então, podemos usar 8 cubinhos, que indicam as unidades, e duas barras para representar as dezenas. Agora entendi como você terminou tão rápido. Toda vez que junto 10 unidades, posso dizer que é uma dezena. Veja se fiz a representação dos números corretamente, Emília. 10 mais 1 é igual a 11. 10 mais 10 é igual a 20. 10 mais 9 é igual a 19. 20 mais 9 é igual a 29. Isso! Vamos continuar nossa brincadeira? Adoro essa cantiga! Há vários números nela. Dessa vez, eu serei mais rápida. Quando o relógio bate a uma, todas as caveiras saem da tumba. Tumba, laca, tumba, tumba, tá. Tumba, laca, tumba, tumba, tá. Que gracinha. Muito obrigada, Marina e a Emília, por nos ajudar. Dá um pause. Depois disso, o que a gente vai fazer? A gente vai voltar lá no canal e vamos jogar. Que é buscar, primeiro ano, buscar. Aqui.
aqui das atividades educativas online e class. Lá embaixo, nós vamos encontrar os jogos educativos online, olha lá. Temos aqui das adivinhas, a escola tem história, formando numerais até 100, em breve, vamos aprender. Mas hoje, a nossa atividade será um jogo. O jogo se chama dezena, tá bom? Vamos acompanhar com o Massaru. Então, entra no site, clica no jogo e vocês, a professora vai explicar as instruções. Vamos lá. Ó, Massaru deve pegar os ovos da galinha que está cacarejando até juntar uma dezena de ovos. Para que ganhe o jogo, você deve pegar os ovos na quantidade correta que foi pedido, ou seja, uma dezena, tá bom? Dá o play aqui. Tá carregando. Olha lá o Massaru. Oi, Massaru! As instruções. Ajude o Massaru a formar dezenas de ovos sem deixá-los cair no chão. Olha lá. Ajude o Massaru a pegar os ovos para colocá-los nas caixas. Para isso, movimente-o usando as setas. Só vai usar a setinha esquerda e direita que está aí no seu teclado, tá bom? Quando você tiver uma dezena de ovos, selecione, tá vendo que aqui no canto direito tem essa mãozinha com positivo? Você vai pegar o mouse e clicar. Não deixe os ovos quebrarem, senão... E não esqueça de pegar a quantidade correta para não perder vidas. Tá vendo aqui que do lado esquerdo tem uns coraçõezinhos? São as nossas vidas. Se deixar muitos ovos cair, vai ter que recomeçar o jogo, tá bom? Até conseguir concluir essas três dezenas de ovos, tá bom? Então, vamos lá? Vou fechar as instruções aqui. Deixa eu ver como é que tá meu volume. Vou baixar um pouquinho. Ai, já deixei cair. Setinha, esquerda ou direita. E vamos conduzir o Massaru. Olha lá, a galinha lá. Cacareja, você vai atrás do ovo. Quatro. Corre, corre, Massaru. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Completamos uma dezena. Muito bem. Ai, caiu. Olha lá, o coraçãozinho foi embora. Vamos lá, completar mais uma dezena. Ai! A segunda unidade. Corre, Massaru! Corre, Massaru! Quatro. Cinco. Seis unidades. Sete. Oito. Nove. Falta só um para uma dezena. Dez. A segunda dezena, lá. Clica na mãozinha. Perde mais um. Ai, ai, ai. Corre, Massaru. Terceira e última dezena. Se deixar muitos ovos cair, o Massaru vai ter que recomeçar o jogo. Olha lá, mas por enquanto ele ainda tem dois coraçõezinhos e meio. Então, tudo bem. Ai, ai, ai. Aê, Massaru. Muito bem, você conseguiu formar as três dezenas, muito bem. Se não conseguir, vai ter que reiniciar e começar novamente, hein? Mas tenho certeza que vocês vão conseguir, tá bom?
e essa é a atividade de hoje. Espero que tenham gostado. Um beijo e até a próxima. Tchau!